Pedrinho, você que tá falando? Aqui, ó. Não, não sou eu, não. Cheira aqui, dá pra vir, não dá, não, Pacho? Cadê? Rasgou onde, Rafinha? Não, assim tá pegando pagaria, ó. Isso, tem que pegar na fila. Tô aqui, ó. Não. Vem aqui, ó. Tá muito bom. Vai dando uma força aí. A maioria tá lá, cara. Pode soltar. Liberou já. Caralho. O balão, né? Bom, bonito, mano. Hoje eu trouxe pro São Paulo. A mãe. É uma mãe doida, eu trouxe pro São Paulo. Nem minha mãe é tão legal quanto aqueles caras. Tudo lá, né? Tá aí, o peão de 30 metros da jarra, né? Tarântula. Você corre de aranha? De cobra você não corre, né? Você é vila cisca, né? Uma vez que eu tava no buraco, lá, coloquei a mão no arame pra pular de um lado pro outro da cerca, coloquei a mão no marimbondo, mano. Acredita? O bagulho deu uma picada aqui, mano, no 24. Que esse? Tá me dando uma brecha? Não, é não. Aham. Peãozão aí. Eu ia filmar colocando a bucha, nem vou voltar lá, não. Esquece. Já? É, já colocaram já, ó. Nossa, nem deu. Nem... Colocaram a bucha já, Magrão? Já. Tudo. Daí, ó. Silêncio. Cara, silêncio. Ficou bonito, hein? Ficou muito louco mesmo, hein? Chupa o babone. Por que ele não veio? Filmando, viado. Já tava fechado o tempo. Aí desanimou. É vegano, né? Chegou o carregamento de pedra lá hoje. Então, mesmo, balão, hein? Aquele osso, ele... Caralho. Baixa um pouquinho mais a boca, por favor. Vai ficar aí, ô Gabriel? Vai ficar aí, vai ficar aí. O bagulho pega fogo, tipo, tá puxando sabão. Já era, cara. Vai namorar ali. Ei, mano. Um gancho do central nesse gancho. Deixa o central. Quer ver que é claro. Baixa um pouquinho aí, meu amor. Baixa um pouco. Aí. Vai, meu caralho. Vai. Tem um do da represa, ó. Show de bola. Aí. Vira o guia. Vira o guia. Estourou o guia.
Vamos filmar a bandeira. Vai virar, segue, vai virar. Será que eles, será que eles vão virar? Vai liberando, se travar vai estourar. Pô, tem que ver se eles vão virar, mano. Vai, vai virar. Não trava não, se segurar vai estourar. É lá que tem que largar, tem que puxar pra caralho no chão aqui ainda, mano. Larga o de lá de cima, vai estourar, vai estourar também. Vai soltando aí, ó. Aí. Falei que não ia virar. Perfeito, olha. Vai sair a zero agora o bagulho aí. Olha. 30 metros aí, já é rara. Ô Gugu, dá um passinho pra trás, tá bonito aqui. Não rola, mano. Nossa, ele não pode chorar não, velho. Ele vai pro lago. Nossa, bem do lado do lago, mano. Vai cair na água, mano. Tem que trazer o balão. Vai. Será, mano? Olha o bagulho bem do lado do lago, mano. Tá filmando aí? Não, meu cabo. Saiu, ó. Caralho, velho. Show. Show de bola, olha. Tá aí, é o peão de 30 metros da joia rara. Show, show, mano. Perfeito. De manhã, né, irmão? Estralando, mano. Sem maldade, o sol tá estralando. Vai, vai, vai. Show. Ali em cima, caralho, sempre tem, né? Os caras é lindo, viu? Da gente, esse menino é boeiro. Não, mas espera aí que eu vou ver aqui ainda. Parabéns, galera. Show.